Olá pessoal, sejam bem-vindos de novo ao canal e hoje nós vamos falar bastante sobre Neo Geo no PC Linux OS. Vamos falar sobre o gNeo Geo, né? Vamos falar mais aprofundado no gNeo Geo, porque tem muita coisa ainda para ver sobre o gNeo Geo, ok? Então, vamos nessa. Vamos lá então no gNeo Geo. O gNeo Geo, vocês viram, eu fiz um vídeo sobre ele, que era como configurar. Então, hoje nós vamos fazer um teste sobre o gNeo Geo e tem mais algumas dicas sobre ele que melhoram o seu desempenho. Mas não vai ser só sobre o gNeo Geo que nós vamos falar. Nós vamos falar também sobre o MAME, que o MAME também vai nos ajudar aqui. Ok? Pois então, o gNeo Geo, nós vimos lá naquele outro vídeo que ele é configurado com o arquivinho de texto gNeo Geo RC. E é super tranquilo. Certo? Bem, eu consegui algumas ROMs de Neo Geo para testá-lo, né? E eu vou mostrar para vocês agora o que que funciona e o que que não funciona. Por quê? O que que acontece? Vão existir jogos que não funcionam no gNeo Geo. Existem alguns jogos que não funcionam no gNeo Geo. O que que é necessário a gente fazer? Assim, é necessário conseguir mais arquivos de BIOS. BIOS do Neo Geo. E eu tô para dizer para aqui, ó. Tem duas coisas que nós precisamos. Uma é da UniBIOS. Essa BIOS aqui que é feita não é uma BIOS padrão de Neo Geo, ela é feita pela comunidade, não é? Feita por uma comunidade de hackers. E o pessoal faz essa BIOS aqui e nós vamos usá-la. Ok? E a outra BIOS. Bem, como indicar diretamente os links de download desses arquivos pode ser considerado como uma apologia a ações não muito louváveis, eu não vou colocar aqui o local de onde baixar. Eu vou dizer para vocês, no entanto, que o tamanho dessa versão de BIOS, que vai ser do MAME, não é? Vai ser em torno de 125 megabytes, ok? Qualquer pacote de BIOS do MAME com esse tamanho é aceitável. Tá, aqui ó, a UniBIOS e Universe BIOS, nós vamos fazer o download da Universe BIOS. A versão 4. Versão 3.3. Não, nós vamos fazer o download da versão 4, ok? Então, ela é pequenininha, não é? Baixamos essa BIOS. Depois de ter baixado esse pacote de BIOS do MAME, agora não é que baixou, nós vamos trabalhar com esse arquivo.
O que que nós vamos fazer? Está aqui o arquivo de ROMs da MAME, né, de BIOS do MAME, e uma versão bem recente, a versão essa aqui, 0.202. Bueno, agora nós tiramos aqui a UniBIOS e nós vamos vir aqui. E vamos extrair Neo Geo Zip. Neo Geo Zip. A gente chega aqui e extrai para cá. Agora, essa Neo Geo Zip, nós vamos colocar a UniBIOS ROM nela. Então, a gente vem com o gerenciador de compactação, pega a UniBIOS e põe para cá. Ó, e aqui está ela. Aí a gente pega, salvar como. Geo underline, salvamos. Então tá aqui, ó. Essa aqui tem UniBIOS ROM. E o que que vai acontecer com essa UniBIOS ROM? Essa aí vai nos ajudar a ter mais versatilidade com o Neo Geo e com o MAME também. Ok? Então, agora nós vamos pegar esse pacote aqui de ROMs. E vamos colocar onde nós configuramos que ficariam as nossas ROMs. Certo? Cortar. E aqui nas nossas ROMs. Colar. E aqui a gente. Não é cola para a localização onde estavam as ROMs, certo? E o que que a gente vai fazer? Nós vamos mexer na configuração do Neo Geo. Tarará, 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 e aqui, ó. Qual o tipo do sistema? Arcade, Home ou UniBIOS? Vejam bem, com a UniBIOS ROM que a gente conseguiu e nós colocamos naquele pacote de ROMs de BIOS do Neo Geo, a gente pode habilitar agora o sistema como UniBIOS. Esse sistema UniBIOS, o que que vai acontecer com ele? Ele vai acessar ao sistema como se fosse um Neo Geo AES, ou seja, o console de mesa e não a máquina de fliperama. Tem vantagens que você tem mais controle sobre a configuração do Neo Geo do jogo que está sendo executado. Ok? Então, vocês modifiquem aqui, coloquem sistema UniBIOS, e aí ele vai se comportar como um console. Arcade é como vai se comportar como uma máquina de fliperama. Só que com o sistema UniBIOS, e ele se comportando como um console doméstico, é possível acessar o menu de opções e
mexer em dificuldade, número de vidas, continues, etc, etc. Aqui no modelo arcade não é tão facilmente acessado no Geneo Geo. Bueno. Agora, vamos lá. Vamos executar o Geneo Geo. Ok, ó. Vocês estão vendo aqui. Agora que não funcionaram. Esses aí que não funcionaram, a gente joga eles main. Bom, gente, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Essas são as formas de jogar Neo Geo com o PC Linux OS, com o Geneo Geo e com o Mame. Tem que fazer aqueles macetezinhos ali que eu descrevi. Ok? Então não se esqueçam de se inscrever no canal, dar um like e compartilhar o máximo possível esse vídeo. Ok? Um abração e até o próximo vídeo.